Quebrou não, você é louco. Tá louco? Nossa, esse aí tá superado. Esse bateu o recorde de sopa. É verdade. Esse aqui ninguém fez, não. Vou colocar uma bomba atômica do lado dele. Não faz nada. Explode a bomba atômica ali quando eu posso estar com soco de fogo. Vou colar uma boa lâmpada. É isso aí, galera. Eu acho que ele tá fingindo, né? Mas eu coloquei um super na testa dele. Você não dorme aqui não, pai? É isso aí. Vídeozinho de novo se iniciando. O vilão tá... Mano, ele dorme em qualquer lugar. Soneca. É, velho. Soneca dos sete anões. Soneca dos sete anões. Vamos acordar ele. Ele espera secar. Mano, esse desmaiou, hein, velho? Esse aí tá foda. É isso aí, vamos analisar o shape. Vamos analisar o shape dele aí, pai? Bora. Aqui mesmo? Aqui mesmo, saca aí. Saca aí, pai. Quer uma sunga? Veio de sunga? Eu tô hoje, eu estou de bermuda. Cueca, né, velho? Não, tô não. Putz, mano. Eu não sabia que... Tô só ver também ontem. Mais ou menos ele vai ter que competir com um shorts desse, né, pai? Olha aí. É. Isso. Uma... Puta, uma box. Tá calor, mano? Tá suando? É, sai de sunga já, né? Já veste aí já, nossa. Dormiu bem, mano? Não. Não sei de nada. Tá sujando o sofá do cara aí, mano. Não tá na sua casa não, mano. Não, meu cérebro fazendo isso. Você dormiu o dia todo, mano. Sim. Descansar só na anabólica. Sim, sim. Caraca, maisena, velho. Tira esse tênis aí, pelo amor de Deus. O cara vestiu a cueca e não tirou o tênis. Vai segurando o chuveiro leve, não, você vai ver. Catinga aqui. Não, precisa mesmo tirar o tênis? Fica feio, né? Fica feio. Fica feio pra caramba. O quê? Baia não, cueca tênis. Tem um banheiro lá em cima, ó, com espelho. Pô, tô mais só da cola, não tô acreditando até agora. Ficou puto, mano. Ficou puto. Nem se eu tomasse calmante eu dormia, velho. Nem se eu tomasse calmante. Por quê? Não, eu não dormia aqui, não. Por quê? Não, senhor, agora lá. Nem lascando. Dormindo, acabou que você acorda, tipo, você... Colou a boca do cara. Nossa. E aí, vilão, precisa encher essas pernas dele, hein, pai. Sim, sim, mas é uma coisa que eu preciso de tempo, não dá pra fazer em um mês, velho.
Vai ter que ir assim. Parece que a direita dele é bem maior, cara. É, a gente sempre tem um lado maior, né? E você percebe que ali, ó, o vasto medial dele tá aparecendo muito mais, ó. É, isso mesmo. Entendeu? Esse aqui... Trinca aí. Trinca o abdômen, perna. É, dá diferença mesmo, hein? Agora é que eu tô reparando. Sobe mais um pouco sua cueca. Não, sobe mais um pouco a cueca. Foi moca. E aí, Maxwell, você sonha em competir um dia, pai? Chega aí pra você ver, ó. O sonho não tem como, né? Boa, melhorou essa coisa aí, gostei. Ah, eu tô treinando. Gostei. Treinando, essa coisa. Seguindo certinho. Expansão de dorsal. Então tem que tomar cuidado com o seu braço direito, cara. É. O ombro, o braço direito seu. Isso é coisa dele monitorar lá. Abre o dorsal. Aí, melhorou. Aqui, ó. Abre a cola, abre a cola, abre a cola. Aí. Abre a cola. Abdômen. Você tá com cola, né? Abdômen. Tá com cola. Abdômen. Isso, perna. Aí. O Ed quer ver como é isso? Depois você assiste lá o vídeo lá. Quer ver se você tem que cortar esse vídeo? Ó, desse jeito. Deixa o jeito que você tá. Fica deixa o jeito que você tá. Eu vou usar igual o Célio, mano. Igualzinho o Célio. Tirou o Célio, só ele mata nós. De novo, faz de novo, do jeito que você tava fazendo. Aqui, igual você fez da primeira vez. Agora vira de costas assim. Assim. Não, fica nas lives aí. A diferença nas costas também. Não é muita, mas a gente, pra duas semanas, a gente já tem. Uma melhora aqui, ó. Vira lá, vira lá. Vira aí. A gente melhorou tinha mesmo. Uma certa retenção aqui na lombar. A gente tá perdendo já, conseguindo eliminar. Ainda falta um pouco, né, de tira. De... Mas a pele já tá bem solta. Tá vendo? É isso aí. Duplo bíceps de frente. Duplo bíceps. Duplo bíceps. Abdômen. A gente tem que treinar mais abdômen, mas abdômen é um músculo. E se você não treina, infelizmente não vai ficar desenhado, né? Tipo assim, ó. Ó. É, tem que ficar assim. Entendeu? É, existem pessoas que têm uma predisposição pra ter o abdômen assim, né? Já tem uma genética pra. Uma genética, uma linha de abdômen já natural bonita, né? A sua é bonita na lateral, olha só. Na lateral a gente pode ver que, nossa, o serrátil é forte, cara. Mas na frente a gente tem um abdômen fraco, entende? Então a gente precisa, em um mês também, eu não sei como o cobrador vai responder, mas, pô, para duas semanas a gente já teve um serrátil forte, perna tá vindo, dorsal também. E nesse tempo você passou, tá treinando serrátil ou só abdominal normal? Porque tem gente que treina aquelas paradas, eu não curto muito. Eu como tenho lombar, acho que... Primeiro eu... que esse exercício aí nem pega, nem pega. Né? Nem pega. A mulherada fazendo essa parada, eu não faço não. Mano. Bastante pessoas desinformadas fazem isso, né? Mas teria que ser aqui. Seria mais eficaz. Então, mas assim, a gente pode ver que ele é um cara por ter a cintura fina. Isso, o serrátil dele já é uma predisposição dele mesmo, é uma genética que ele tem, assim, é uma parte forte do abdômen dele, né? Na frente, seca aí. Isso, trinca o abdômen, né? Seca não existe. Você vê, a gente, se fosse mais fundo, ficaria muito mais bonito, ó. Eu não tenho tão forte o serrátil. Mas o abdômen fica muito mais harmônico, por quê? Porque aqui é fundo, eu tenho um gomo, entendeu? Tem um músculo, uma coisa que você precisa treinar mais. Aprendendo aí, pai? Mas tá bem mesmo, acho que essa região assim, ó, entendeu?
Ele deixa. Bota aí, mano. Falta quantos dias hoje? É meio da maldade, né? Tipo. É doido, gente. Falta exatamente hoje é dia. Podia ter feito aquilo lá, 27. Pode deixar, deixar, pô. Hoje é dia 27 ou 26? É 26. Tem menos de um mês. Menos de um mês. 24 dias? Aí, caralho. E a Pantu? Tá treinando? Tem uma coisa aqui também, cara, vou te falar. Não posso iludir a galera do canal. Né? Eu quero que a galera do canal entenda que construir um físico não é da noite pro dia, entende? O que a gente tá fazendo com o Maizena é uma coisa que talvez pra você não daria certo, mas pelo fato de a gente ter um cara que tem uma força de vontade, o cara tem. Já tinha uma textura de pele boa. Já treinava, né? Antes, mas treinava errado. Ele tem uma maturidade muscular. Então, é capaz, sim, de subir no palco. Agora, você me vem aí do nada e fala, pô, faz esse projeto comigo em um mês, eu não consigo, entendeu? Eu preciso de mais tempo, 120 dias, não sei o quê. Cara, eu não quero fazer, eu não tô aqui pra fazer loucura, eu tô aqui pra fazer o trabalho certo. Vamos analisar, entendeu? O shape do Maxwell aí então, pai? Pode ser. Pode, pai? Tirar a camisa aí, ficar de shortinho de... Vamos, corta aí rapidão. Empresta sua cueca pra ele ali. Pô, oh, aqueceu, hein? Olha a novelinha de quem começa, ó. Corta aí. Ah, eu tô parado, entendeu? Não sei se na moral, não era pra analisar o meu, era só o dele, mano. Na moral, mano, é sério, eu tô indignado. Qual é isso aqui, tio? Você gostou, né, o seu filho da puta? Deve ter sido você. Você foi o Toguro. Isso aí já saiu já, né? Vai ter volta. Saiu? Eu quase arranquei a minha testa fora agora. Você tá rindo, né, seu trouxa? Você não dorme aqui não, pai? Vou chegar com cheiro, mano. Vou chegar com cheiro, vai dormir, ó. Você vai ver, mano. Vai ter. Super Bonder, cara, né? Sendo sincero, cara, a gente precisa de mais tempo treino. Eu vejo um físico que não tem uma estrutura pra conseguir construir. Não tô aqui pra tirar ninguém. Eu tenho que falar a verdade, né? Acho que a gente deveria deixar rolar. Treinar e deixar rolar. Não pôr data. Oi? Não pôr data. Não pôr data. Entendeu? Porque talvez se a gente pôr um gato, a gente pode decepcionar a galera do canal e zoar a saúde dele. E isso não é interessante. Não só a saúde, como a cobrança, né? Exatamente. Você mesmo passou por isso. Não tô falando de zoar a saúde, mas cobrança, cabeça, isso não é legal pra quem tá num projeto, entende? E ser sincero. A ideia que eu queria trazer também não era meter um shape competitivo, né? Era em 120 dias mudar do jeito que tá aí, você entendeu? Não, aí tudo bem. Entendeu? Aí tudo bem, 120 dias dá pra mudar. Não tô falando que ele vai competir ou... Mudar dá. E no final dos 120 dias ele decidiu o que quer da vida dele, né? Se é manter um shape... Não, mas primeiro a gente precisava que o cara desse o primeiro passo, treina. Não tá treinando. Dá pra ver que você não tá treinando, cara. Entendeu? Não, até o cara que faz barra ali na rua tá com... Você zoou, né, mano? Vai ter volta. Eu sei que foi o Tati até chorando. Olha a carinha ali. Eu falei alguma coisa. Tá chorando e dá risada. Você tá chorando. Mas ela tem um negócio maior que o meu ali. Você falou que até o cara que faz. Deixa eu pôr minha roupa. É de treinar, velho. Treino. É bom. Preciso que você treine. Vou levar isso pra motivar na hora que estiver treinando, entendeu? Eu? Jardim Tatinga. Outra coisa.
Max 3 no sovaco. Max 6. Tio! Olha isso aqui, velho. Ô, Maisena, mostra pra ele. Porra, mano. Aí, moleque. Né? Mano, na moral, você tá de complô. Você quer meu coach? Tá chorando, mano. Ele disse que é meu coach, era pra você me ver. Você foi embora, virou. Você foi embora. Ele ficou sem graça. Mano, o vilão mandou na lata, pai. Não, mano, na moral, esse vídeo é comprado, os caras fizeram é pegadinha, né? Né, puto? Mas é isso, mano. Ai, caramba. Não é tão ruim essa coisa, mas tá. Vou acertar aqui, ó. Aqui. Vou cair. Bom, gente, a gente sabe que o Maisena ainda está em fase de adaptação de pose, né? Então, mas para duas semanas a gente tem aqui um cara que tá posando muito bem. Você tá treinando pose todo dia mesmo? Você tá usando a terça? Eu não tô conseguindo segurar, mano. Esse cara aí é foda. Pô, vilão. Agora entendi porque é vilão, mas vilão. Agora entendi porque ele é vilão, né? É vilão com dois vilões, Vilão, vai ficar bravo. Não, mas agora falando sério mesmo, o que você aconselha pro menino aí? Treinar, velho. É treinar. Dieta? Dieta, né? Treinar e fazer dieta. Aí depois a gente pode falar. Tá com sono? Se ele encostar, vai ele fazer dá. Isso, velho. Ao vivo. Ó, tá gravando, velho. Sério. Não, corta isso aí, não vai acontecer. Vai, porra. Aí ele dorme e volta, né? Agora falando sério. Treino, deixa a coisa acontecer. Faz dieta. Ao longo desse progresso que você já vai ter, de ter feito, dado o primeiro passo. Quanto tempo você treina, pá? Mano, eu comecei a treinar com 14, tô com 19, vou pra quase 5. Você tomava whey, tudo bonitinho? Tomava bomba, porra! Falando não, mentira, aí. Isso daí não, sempre fui natural. Não fala nos seus vídeos não que você toma? Não, tá, você sempre foi natural, mas sempre conseguiu comer o frango. Sim. Depois do segundo ano, não. Hoje você vai dormir pensando no Maisena. Acordar pensando no Maisena, entendeu? Como que o cara com a Maisena conseguiu e eu que tenho frango aqui, mano, não tô querendo treinar, entendeu? Bebinho, já pesaram na minha, já. Eu já tô até sem senso de humor. Bebi a Maisena correndo pra casa comer. Alimento, né? Isso aí. É, pô, ia correndo pra dar tempo, né? Joga creatina ali junto e vai correndo pra casa comer comida, pô. Você não comia doce? Aí o cara fala, não, vou comprar uma puta do whey e a comida, mas não come. Caramba, tem cara que prefere comprar uma puta do whey caro e deficiência na comida, melhor comida, né? É, isso aí. Pra você que não tem essa condição de ter uma suplementação de qualidade, valorize a sua alimentação. Mas se puder, é claro que uma whey protein pós-treino é muito mais eficaz do que o prato de comida, porque seu corpo absorve muito mais rápido os nutrientes para a célula muscular que são necessários, né? Alimento você ainda vai ter que digerir para poder ter todo esse. Sim, substituir esse déficit aí que você tá precisando. Então, verdade, mas, galera. Tá confiante? Vai subir mesmo no palco? É isso que você quer pra sua vida? Eu acho que, em primeiro lugar, falar na hora sério, né? Em primeiro lugar é o respeito pela galera que tá aqui. Respeito pelo trabalho também. Respeito por. Que eu tenho certeza também que ele tem visto e tem acreditado. E respeito por toda a galera aí que tá. Né? Assistindo, acompanhando no Instagram, na BTV e talvez em outras redes sociais e que também tá acreditando, cara. Então, vamos pra cima. Você vê seus vídeos aí, é comentário, fazer é curtida, né? Respeitar todo acho que pessoal. É o pior momento pra você querer comer uma bolacha, comer alguma coisa errada é agora, querer. É isso aí, né? Galera do canal, quero agradecer por vocês mandarem as mensagens positivas e algumas pessoas acham que é mágica e não é. É isso aqui que. Que tá acontecendo, força de vontade, entende? Mas ele antes não tinha um apoio, ele corria atrás de procurar informação, ele não tinha um treinador, ele procurava saber o que fazer e mesmo assim ele nunca desistiu. Isso serve de exemplo para vocês também, galera. E nunca pensou em fama, né? Nunca pensou em fama, exatamente. Que é o dinheiro, mal, né? É o mal de todo mundo, né? Não, é verdade, fama e dinheiro, eu vejo a galera, pô, vou competir, vou ter um shape legal para ter isso. Exatamente. É verdade, só que isso tem que fazer com amor, né?
E é uma coisa que ele sempre teve no coração. Muito bonito, isso é amor mesmo pelo esporte. Galera, acho que ficou uma situação meio... Às vezes a galera pode interpretar mal, né? Queria saber, Marcos, o que você achou aí da... vilão falar que seu shape não tá... Não tá... Fala aí de novo. É, eu acho que você não tá apto ainda pra pensar em competir. Primeiro a gente tem que... hoje ele tava falando pra mim que tava com essa ambição de competir. Entendeu? Eu não tô te tirando, viu, Marcelo? Eu não queria ter falado isso nas câmeras, mas... Não. Mas comigo é 880, todo mundo sabe que é assim. Então eu gosto disso. Eu gosto que seja sincero, que passa a mão na minha cabeça. E eu sei que eu não tô bem. Eu sei que eu não tenho um shape da hora. Você não pode tirar essa... Essa força de vontade, essa chama, não pode deixar apagar essa chama que tem dentro de você, porque essa vai ser a gasolina pra você chegar aonde você quer chegar, entendeu? Sim. O Toguro propôs isso daí e eu aceitei justamente pra motivar a galera e mostrar pra vocês que é possível, entendeu? É, sair de um determinado shape até um outro shape. Mas isso é, igual você falou, 120 dias, isso daí eu tô cansado de falar. Você não constrói shape em 120 dias, entendeu? Mas dá pra mudar, pai. Nós tivemos exemplos, né? O Toguro mesmo, 50 dias, por exemplo, ele era um cara que já... Ele não estava acomodado, ele estava treinando. Então é diferente você pegar uma pessoa que treina e fazer um projeto. Ainda é arriscado, mas é diferente, entende? E pode ter a certeza que a sua vinda aqui, a sua apresentação hoje no canal motivou muitas pessoas. Talvez tinha pessoas que estavam com um ponto de interrogação na cabeça sobre o que fazer e hoje teve a resposta, entende? Exatamente. Eu penso que é isso daí. Tudo é questão de tempo. Eu vi uma vez o Muzi falar, né, e é verdade, isso daqui é esporte pra velho. Você só consegue ter um shape foda quando você tem uma certa idade, né? Então pra essa galera de 15, 16 anos... E por aí vai, eu tô com 19, às vezes a gente... Você tirou 18, pô. Então, às vezes a gente tenta olhar quem tá com 29, a gente olha quem tá com 30, mas não vê o tempo que o cara treina, o Maisena, quanto tempo que o Maisena não treina pra tal shape que ele tá, entendeu? Então tudo é questão de tempo, é constância, fazer o negócio acontecer, e eu respeito esses caras porque eu sei como que funciona. Brincadeiras à parte, eles estão... Tá certo, não tem o que falar, entendeu? Não guardo, não levo pro coração, não. São meus mestres. Agora só tô puto com o Super Bowl na minha cabeça aqui. Queria deixar bem claro aí que a risada foi engraçada a cena, mas eu tô aqui até o final, né? Mais junto do que nunca, né? Passei por uma situação difícil. Agora sem desculpas, né? Vou ficar toda hora falando disso. Acho que agora é apoiar quem tá precisando, né? Levar o meninão pros palcos, levar o meninão no médico, vamos ver, mostrar pra vocês que ele é novo, não adianta se entupir de droga sem... pesquisar, né, sem ver os exames, é novo, muito novo, cara. E tem um futuro todo pela frente, imagina você interrompe sua adolescência com 25. É foda. Entendeu? Mas pra alegria de vocês, galera, nós estamos aqui pra dar força pra ele e vamos tentar trazer o moleque aí com um shape diferente pra vocês. Tá o carnaval, pô. Tá o carnaval. Pelo menos uma micareta o moleque vai pular. Pelo menos uma micareta ele vai parar, né? Essa é a intenção. E mostrar pra vocês que pode. Agradecimentos a todos de verdade aí pela força, pelo trabalho. E deixar pra galera, né, avisado e claro que não foi somente Maisena, né? Muitos anos de treino na vida também. Isso também cria um desenvolvimento, como o nosso amigo Vilão aqui falou. Vai procurando, buscando informação. O importante é nunca desistir, a gente chega lá, o sonho se realiza, não pode desistir. Às vezes o sonho tá do lado, né? E você desiste, ele tá do teu lado ali, é um passo da sua frente, você desiste. Então foco, fé e afinal, agradecimentos. E a Maisena. E a Maisena, Maiseninha. A galera hoje fala assim, eu não tenho como buscar informação. Claro que tem, a ideia do canal, a ideia do projeto com Maisena é passar a informação pra você. Bacana.